Lá, galerinha, vamos comer carne cozidinha no feijão, ó. Tem que comer pouco, né, gente? Vamos comer. Quem gosta de carne cozida no feijão? Olha, com a pimentinha. Da hora. Farinha. Ali. Mas no caso de todo. Pegamos. Vocês gostam de carne no feijão? Boa, né? Não aguento mais não. Dá fogo. Tô cheia. Eu sou esse pequenininho.